Tá bom. O campeão da etapa também torna-se o campeão do Batomano 2015 da categoria Petit, Gabriel de Souza. Ele fazendo a dobradinha, etapa e ranking. Uma salva de palmas para o atleta de Ubatuba, Gabriel de Souza. Grande campeão da etapa, Gabriel de Souza. Grande campeão da etapa até 10 anos, somatória de 13,5 dos 20 possíveis. A salva de palmas, o lugar mais alto é para ele, Gabriel de Souza.